Já voltamos para contar a história de Aline Aguiar. Ela sofreu um AVC que comprometeu a fala, a coordenação motora dos membros inferiores e superiores, inclusive as mãos. Mesmo com as limitações, Aline utiliza a boca para auxiliar na produção das suas artes. As peças foram expostas pela primeira vez no Centro Feminino Longa Permanência, conhecido como Lar das Velhinhas. Confira na reportagem de Narlan Cleiton Barbosa e Paulo Rodrigues. Aline chegou ao lar Nossa Senhora do Perpétuo Socorro após sofrer um AVC que a deixou sem os movimentos e com dificuldades na fala. Mas não a deixou sem esperança. Aline chegou aqui há 3 anos atrás, depois de ter sofrido um AVC. E esse AVC foi limitante, tanto dos membros inferiores, membros superiores, a fala. Então ela chegou com os vínculos familiares rompidos devido ao adoecimento. Ela precisava de cuidados, né, diante da família. Então ela optou por vir para o lar. E chega aqui, ela chama aqui de pedacinho do céu, porque foi daqui que ela descobriu que ela tinha algo dentro dela que precisava de emergir. Aline encontrou na pintura e na escrita de cartas uma forma de superar sua doença e sua ansiedade. Tudo isso pelas mãos gentis de Isabel. Ela que quis me adotar como mãe. Aí eu acolhi ela como filha, entendeu? Cheguei aqui no asilo com uma grande dor, querendo melhorar a minha dor. E fui procurar ajuda nas dores de quem estava aqui presente. Né? Vou em todos os quartos, beijo todas as idosas, mas acabo chegando e ficando em Aline. Né? Tudo começou numa brincadeira de uma pamonha, decifrar, porque é muito difícil a fala dela, mas consegui decifrar pamonha, de doce e sabor coco. E aí ficamos amigas a partir dessa pamonha. As pinturas fizeram surgir uma grande artista para o mundo e agora esses trabalhos estarão expostos em suas mais diversas formas. A Aline mesmo faz questão de dizer e mostrar o que mais gosta de pintar. Animais. E tudo. Pessoas também. Mais ou menos, pessoa mais ou menos. As flores. Muitas flores, ela gosta de muitas flores. Para dar ajuda e suporte a Aline e Isabel, Tonelli e sua família também se engajaram na causa. Foi quando a gente conheceu as obras dela, a gente falou assim, gente, isso não pode ficar escondido. Isso tem que ser mostrado, sabe? Porque é um talento, assim, maravilhoso, sabe? E a história de vida dela também, né? Assim, tá aqui sem condições, assim, de como locomover, falar, e começou a fazer essas obras tão maravilhosas, aí nós, assim, ah, não, tem que mostrar. Então a gente moveu muitos colaboradores, sabe, muitos amigos, e resolvemos fazer essa exposição para mostrar, ver as obras dela. Agora a exposição vai apresentar a primeira Expo Aline, com mais de 100 trabalhos de quem viu na tristeza o renascimento da alegria, assim como a primavera faz renascer as flores. É primavera, te amo, meu amor. Trago esta rosa para lhe dar. Trago esta rosa para lhe dar, meu amor. Muito interessante, né, gente? E olha só, quem tiver interesse em visitar e ajudar o Lar das Velhinhas, fica na rua Dom João Pimenta, número 65, no centro. O telefone é o 3221-1299. E agora é hora de conferir algumas dicas para você aproveitar o seu final de semana em nosso Giro Cultural. Oi, gente! E aí, já sabe o que vai fazer no final de semana? Ainda não? Então confira agora as dicas do Giro Cultural de hoje. Hoje é dia de curtir o sertanejo da dupla Marcelo e Mateu, Luan Saraiva e Daniel e o som de DJ Paulo Ribeiro. Será a partir das 11 horas da noite em uma boate da cidade. Hoje também é dia de curtir o sertanejo da dupla Caio Marques Nathalie e Lucílio Mota, a partir das 7 horas da noite. É logo mais, hein? Será em um bar que fica na Avenida Tito Verciano dos Andes. Sabadão e é dia de saborear uma deliciosa feijoada e curtir aquele sambinha, não é mesmo? Então você não pode perder o show de Lá Maior a partir das 3 horas da tarde em um bar que fica na Avenida Sidney Chaves, no Edgar Pereira.
já quem gosta de carnaval, assim como eu, e queria que ela folie o ano inteiro, pelo menos uma vez na semana, não pode perder neste sábado, Bloquinho, com Tuga Fernandes, Marcelo e Mateu, Baianas Ousadas, Sambacana e muito mais. Será a partir das 16h no Parque de Exposição. Ainda no sábado vai rolar o maior evento de lutas de MMA do norte de Minas. Será a partir das 19h em um clube da cidade. Também no sábado será apresentado o espetáculo Pulse, que aborda o tema homofobia, a partir de uma leitura documentária, musical e cênica do atentado à boate gay em Orlando em 2016. O espetáculo será apresentado a partir das 20h no Centro Cultural Hermes de Paulo. E é isso aí, pessoal. Essas foram as dicas do Giro Cultural de hoje. Para rever, acesse as nossas redes sociais, @vintvrede e o nosso site, vintv.com.br. Já sabem, aproveitem bem o final de semana e se beber, não dirija. Até a próxima! O VTV Notícias fica por aqui. Acompanhe estas e outras matérias também por meio do nosso site. Acesse o www.vintv.com.br. Acompanhe a gente também em nossas redes sociais no VTV Rede. Tenha um ótimo final de semana. A gente volta a se encontrar na segunda-feira. Até lá!